Licitação. Meireles. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, pelo lado do trem, vem a plataforma.
Estação Guarapiranga, acesso à balsa. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar pelo lado do comboio do trem para a plataforma,
Estação Campos Salles. Desembarque do lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o trem e a plataforma.
Estação Terminal Elias Rosa.